Você gostou da primeira entrevista em Lousada? Agora quer todas as provas ser assim? Esperemos que sim, mas a gente está aqui agora para lutar pelo campeonato. Esta prova foi muito mais difícil, mais competitiva. Apesar de tudo, gostei, os adversários estavam à altura e pronto, e vamos tentar, nem melhor nem pior, manter. De qualquer maneira, não tiveram muitos carros, hoje tiveram menos que em Lousada, mas foi bastante competitivo, não é? Sim, apesar de sermos só três, pá, acho pouco para o troféu que pode ser, isso pode, devia ser mais divulgado para podermos assim ter mais uma grelha mais completa de carros deste segmento, uma vez que era mais competitivo e tudo mais. O que é que você acha que falta a este troféu para ter mais pilotos, então? Pá, este troféu requer se calhar uma questão mais de promoção e se calhar de divulgação em si do troféu, para que as pessoas possam saber realmente o troféu que é e tudo mais, que eu acho que falta de vontade das pessoas não têm de participar. E Castelo Branco vai ser mais uma vitória agora? Castelo Branco é difícil. Os adversários vão jogar em casa e vai ser muito difícil. Mas vamos tentar dar o máximo. As melhores vitórias são vitórias difíceis, não é? Claro, sem dúvida alguma. Ok, parabéns e obrigado. Ah, obrigado. I've been waiting to slide.